Ô, Dercy, você acha que você que teve o estrelato, você que saía nas. Estrela de merda, nunca foi estrela porra nenhuma. Estrela foi Jesus Cristo, meu filho. Estrela é ele que não precisa de mídia. Ele até hoje a gente fala nele, ah, meu Jesus Cristo também. Foi estrela. Ninguém é estrela. Ninguém é estrela, tudo acaba. Quando você vê, você acaba. Uai, seu app de vídeos curtos.